Você tá cortando esse mato pra quê? Tá pra quê? Pra as cobras não ficar aqui, ó. Pra cobra não ficar aí? Mas e se tiver uma cobra aí agora, você aí com essa faquinha, você não vai fazer nada? Eu vou nela. Você vai nela com a faquinha? Eu faço assim nela. Mas você já viu cobra por aqui? Quê? Já viu cobra por aqui? Aham. Onde você viu a cobra por aqui? Sabe onde que eu vi cobra aqui? Eu vi cobra na minha casa, um cascavel que faz muito tempo. Você viu um cascavel que faz muito tempo? Aham. Você matou a cascavel, não? Meu pai. Ah, o seu pai matou a cascavel? Aham, mas agora eu tô começando a comer tudo e tô começando a ficar corajoso. Tá começando a ficar corajoso? Tô. Rapaz do céu, eu vou correr do seu com essa faca, hein? Você não tem medo de machucar com essa faca, não? Qual que é o seu nome mesmo? Eliel. Eliel? É, o menino que tava mexendo com o motor aquele dia lá. Você lembra que eu filmei você mexendo com o motor? Sim. O que você fez com aquele motor lá? O que eu fiz? É. O quê? Não, você não tava mexendo com o motor ali um dia ali, ó. Tava. Então, cadê o motor? Quem que é? O homem comprou do papai? Quê? O homem veio aqui e comprou do papai? Comprou do meu avô. Ah, do seu avô? Era do seu avô então? Sim. Aí você pegou e ficou sem o motor agora? Peguei sem motor. Mas você consertou ele aquele dia? Consertei. Consertou? Que beleza, hein? Ficava vendo a corrente lá. Não tinha nenhum problema, mas eu consertei. Ele tava afogado com água. Tava afogado com água? Tem água lá dentro, muito. Aí você que você fez? Você tirou a água? Meu avô que tirou. Ah, o vovô que tirou? Ei, cabocão esperto, hein? É. Mas, gente, mas aquele galinho tá tão estrupiadinho que dá até dó. Olha que coisa. Olha que situação desse camarada. Gente, é o pó da bagaceira mesmo, né? Eliel, o que aconteceu com aquele galo ali? O que aconteceu com ele daquele jeito lá? Ele machucou a perna, ele machucou o pé dele. Não sei se ele ficou espinho ou... Ficou um pé, acho que ele ficou um espinho. Ele ficou um espinho no pé dele? Uhum, daí... Mas ele tá mais feio que a feiura. Uhum. Né? Por que você quer ir embora? Nossa, ele pegou, agora ele pegou, agora você pega. Nossa, não vou te matar, não. Eu tô fazendo um carinho, você não quer? Você não quer um carinho? Gente, olha que belezinha. Só que tá com pressa, não sei pra que isso. E o medo? Não, não vou matar você, não. Mas que mania é essa? O ser humano não pode dar perto do animal, que o animal já quer virar um faísca. Que bonitinho dele ali. Vem aquele que bonitinho ali, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha que bonitinho. Tá vendo lá? Tô. Ele é espertinho, não é bobinho, não. Você é pequenininho. Ih, soltou o cu. É, ó. Soltou vários, a barriguinha dele. Vai coar ele aí, Tissi. Vamos coar. É o tamanhozinho. É o tamanhozinho. Machinha! Onde você vai, Eliel? Graças a Deus, olha o tamanhozinho! As patinhas, né? As patinhas! Deixa eu pegar aí, peraí! É isso! Bonitinho! Calma, moço! Ô! Tá bom! Faca aí, maluco! Vou soltar, tá? Tá! Vai lá! Eu mandei ela. Você tá bom? Agora, ó, todo mundo comeu. Deixa pra depois. Tudo agora. Bom? Bem, graças a Deus. Como é que vai essa força? Bem, graças a Deus. Com saúde? Com então, tá bom, hein? Saúde. Então, e tá uma chuvinha fininha aqui agora, né? Ah, tá uma chuvinha de molhar bom, bonito. É? Essa é, viu? Literalmente. Tá tudo muito cheio agora.
Vamos dar uma chegadinha aqui, aí nós pegamos esse carro aqui do amigo meu, ó. Tá, né? Vimos no... Que boa, mas se não fosse ele, não vinha. Aí pra baixo tem valeta aí, que um carro baixo que nem o nosso não passa. Esse carro aqui é mais alto, mais alto. Mais alto. A fêmea, meu Deus, que é fêmea. O que ele pegou ali, será? Hã? O que é, velho? Não pegou ali um negócio, que não sei o que é, e correu pra lá. Ah, o baixinho? Tá lá escondido, lá, ó. Olha lá, lá. Ah, aqui. É mesmo. Tá tentando comer, ó, ó, ó. Tá tentando comer, ó. Se os outros verem, vem atrás. Olha lá, ela tá fugindo. Que bonitinho. Olha, olha, né? A cantiguinha. É. É como se ela tivesse filhote pra tratar. Ah, tem uma morta ali, Madalena. Tem? Tem uma morta, bem. Cadê? Ali embaixo. Ah, injeção. O que será que matou ela, não? Sabe quem tá matando? Tá dando duas doenças numa por uma e tá matando tudo. Tá dando o quê? Doença? Uma por uma doença e tá matando tudo. Tá dando uma por uma doença? E tá matando tudo? Mas qual é o nome dessa doença? Sabe qual que é o nome? Dessa doença? Doença de veneno que tá matando ela. Doença de veneno? Que tá matando ela. Tá matando ela? Aham. Mas puxa, mas quem que tá dando esse veneno? Não sei. Não sabe? Às vezes é a chuva. A chuva tá trazendo esse veneno? Tá. Rapaz do céu, você tá brincando comigo? Tô. Ô, Liel, você machucou o dedo, já cortou o dedo, né? Ó, ó o corte do seu dedo que você fez aqui, ó. Ó. Tá cortado. Você vai acabar cortando mais, rapaz. É pra me trabalhar. É, pra você trabalhar, né? É pra você trabalhar. Pãozinho tá gostoso, não tá? Pão com carne tá gostoso, não tá? Pão, pão já enche. É. Ela botou carne sem miséria aí, ó. Meio quilo cada pão desse. Janaína exagerada, colocou um monte de carne. Bastante. Eu comi um só, já dá um quilo, comer outro. Dá um quilo cada pão. Então, rapaz. Eu comi um pão, já não vai comer mais. Já como pouco, né? Corta nota, vai pro finalzinho. Aí, ó. Ah, onde é? Qual que é a raça dele, José? Não sei, esquerdista, pode ter colo, é Border Collie, será? É mestiço, né, pelo jeito. Fala. Sabe o que é? Ah. Sabe o que é a ração dele? É água. A ração dele é água, mas eu não tô falando ração. Eliel, tô falando a raça, qualidade. Entendeu? A raça dele, qualidade. Você nem imagina o que eu tô falando, não é ração. Ração é ração. Qual é a raça dele? Não é, qual, não, é, não é a ração dele. A raça, qual a qualidade dele? E pra explicar pra ele o que é isso? Ele é um Border Collie? É, mas o que é Border Collie? Border Collie. Ah, Border Collie? Então eu falei errado? É Border Collie? É. Você falou errado, é Border Collie. Ah, então não é Border Collie, não? Não. Não, então tá certo. Que menininho esperto. É Border Collie. É Border Collie. Você vai fazer o que com essa colher de pedreiro aí? Fabrela, você tá um tijolo ali. Sim. Você tá um tijolo. Não, é uma tábua. Senta uma tábua. Nós estamos aqui na casa do Adélio hoje de passagem e ele está agora fabricando essas gamelas, gente. E como ele iniciou agora essa pequena produção... Ô, você dá licença aí pra mim, fazendo um favor, neguinha? Hein, você dá licença aí que eu tô fazendo a propaganda aqui do rapaz? Muito bem. E eu tava até falando pra ele que essas gamelas, depois de terminadas, se quiser, dá para fazer lavatório também, porque eu já vi numa exposição, lavatório de madeira, bem acabadinho, fica simplesmente uma graça. Os valores, aproximado aí de uns R$200, as maiores, e as menores, uns R$150 também.
Então eu estou mostrando aqui porque futuramente, se alguém desejar, já sabe como fazer. Entrar no meu canal, dá uma ligada. Se morar aqui na região de Puyuna, Congonhal, Pouso Alegre, Santa Rita de Caldas, Caldas e Santana de Caldas, já tem como fazer um pedido, ok? E você está passando outra vez aí, ó? Sai daí. Pode deixar, vem. Dona Nelly tá aqui se preparando para colher o quiabo. Isso aqui foi colhido hoje? Aqui, ó. Eu não sei como é que chama, quiabal? É. Plantação de milho é milharal. De cana, canavial. Então, de quiabo, certamente, deve ser quiabal. Tô comendo um pão aqui, gente. Abaixei a mão pra baixo. Bobiei, quase o cachorro pega meu pão. Aqui, ó. Cachorrada aqui, ó. Filmando minha sombra. Olha lá. Olha lá eu na sombra. A Lívia tá ali, ó. Hoje sem óculos. Quebrou o óculos. Né, Lívia? O óculos te encobre? Fica bonita sem óculos. Alguns falam que eu fico bonita, alguns falam que eu fico feia. Senhora? A minha luva que eu tava usando
suor dentro, agora não. Cachorro, não posso nem abaixar minha mão. Na mão para improvisar. Sai, Bia. A senhora acorda com esse bag aí? Sacador. De cor laranja. Ah, é? É. Eu já colhi muita laranja na minha vida, Madalena. Ah, é? Nunca colhi, dona Nelly? Nossa, meu Deus do céu. Muita laranja. É uma delícia a colheita da laranja. Aqui estão tudo grande. Deixa eu ver como é que é aí, como é que funciona. Assim, ó, só quebrar. Só que é a última colheita agora. É, né? Se der por misericórdia de Deus, mãe. Mais uma vez. A seca tá muito grande, né? E ele já tá velho também, desde fevereiro do ano passado. Lívia, fica aí, tá? É porque tem um espinho chato aí, Lívia. Eu vou falar pra vocês. Esse daqui, ó. É um espinho chato. É, além de ter espinho aqui dentro. Gruda na gente. O quiabo, ele dá uma coceira. Dá mesmo. É uma coceira que eu vou falar. Que se não tiver opinião, não pode. Você vai vender lá na cidade, o povo fala, ah, é muito caro. Muito caro, muito barato. Já deu muito quiabo de volta, nossa. Eu imagino, dona Nelly. Cresceu bem, né? Uhum. A senhora plantou quando? Plantei em novembro do ano passado. Aí demora quantos meses, dona Nelly, para começar a colher? 3 meses. Começou a colher em fevereiro. Mas ele estava muito vistoso, estava coisa mais linda. Porque choveu muito e. Não, você chegou de ver ele, né? Uhum. Eu não semei ele no começo. Antes e agora, né? Opa, bateu o celular aqui. Tem pé que nem tem mais. Eu tô colhendo mesmo porque tem um freguês que leva embora. E ele tá pedindo que não acha lugar nenhum agora mais. Terminou agora a safra. No fio não dá, fiado. No fio não adianta nem plantar que não dá. Não dá? Não ele dá. É plantação do calor, então. É do calor. No calor o povo não consome muito, né? Porque é feito abafadinho, né? Uhum. É bom agora pro tempo do frio e tempo do frio não tem. Repara não, gente, que eu tô andando de costa. Pode ser que balance um pouco. Aqui o Chico já tirou já. Aqueles que estão no alto ali, desce também ou não? Ah, é? Por que, dona Nelly, esses do olho aí não presta? Tá duro, né? Muito duro. Ah, já tá duro. Mas a vaca gosta muito e é bom pra ela. Tem muito ferro.
Ah, é? Não sabia não que podia dar pra vaca. Quiabo tem muito ferro, faz muito bem. Que interessante. É. Meu pai plantava quiabo. É. Mas você nunca colheu. Colhi. Só que era pequeno, né? Não tinha noção ainda da... Não, os quiabos dava pequeno, não dava grandão assim. Não sei se era a qualidade, né? Não, é porque ele não deixava crescer. É? O certo é não deixar crescer assim. Deixar crescer assim perde muito. Põe chapéu por causa do cabelo, põe esse negócio. Tardezinho, porque estava muito quente, né? Cheguei tarde aqui em casa. A roça é muito dura, minha vida. Senhora? A vida da roça é muito dura, muito serviço. É, né, dona Nelly? Uma consulta marcada também cedo, daí a mulher me levou. Eu cheguei em casa meio-dia. Duro começar o dia tarde, né? Ah, não dá certo. É complicado, né? Muito complicado. Senão eu tinha tirado isso ontem cedo. Mas eu tinha uma consulta marcada, fazia tempo já. Essa aqui é a flor do quiabo. Nasceu um pé de milho vassoura aqui dentro. É vassoura, né? Vai cair uma semente, né? Queria plantar vassoura, mas não quis plantar. Eles não quiseram? Não. Dá muito trabalho, tá? Olha, o gatinho tá ali, ó. Gatinho, cachorro.
Esse já tá meio duro. Engasguei com pão aqui, gente. Coçando a garganta. Pão seco. Tem bastante aí já, dona Nelly? Mais ou menos. Tem um pouco. E pra cima a senhora já colheu? Já. Então a senhora levantou cedo hoje, hein? Levantei cedo. Apesar de que a hora voa, né, dona Nelly? Voa, nossa. Eu levanto 5 horas, quando eu vejo já é 7, 8. Parece que eu não fiz nada. Opa, deixei cair. O Gilson não vai vir hoje? Eu não sei, não falou nada. Ontem a Andréa mandou mensagem, só perguntando se eu ia vir, eu falei que ia. Depois ela não falou mais nada. Talvez ela não tá bem, não? Pode ser. Tô aqui ajudando, gente. Eu sou um ajudante meia boca. Mas... sua mão. Dá coceira depois, né? Nossa. Queima que nem fogo. Eu lembro quando eu colhia milho, que eu ia toda coberta, até no pescoço, assim, porque entrava aquele pozinho aqui dentro. É mesmo. Meu Deus do céu. Entrava no nariz, na boca, assim, aqui no pescoço. Quem tem remédio? Era horrível. Mas era gostoso. Então acho que depois dessa colheita não dá mais nada, será que dá? Não sei, viu, Madalena? Porque tem algumas flores ainda, dona Nelly. Eu acho que não vai dar, só se o Kleber tá aguando ele. Ah. Ele tá com coragem, né? Daí dá, se aguar dá. É, realmente, gente, ó, o chão tá muito seco. Seco, seco. Olha só. É. Verdade, dona Nelly. É só a misericórdia dele mesmo. Tá vendendo bem o quiabo, né? Tá vendendo bem. Graças a Deus. Eu gosto de um quiabinho, hein? É, né? Quiabo puro, frango com quiabo, quiabo com cabuchã. É tudo de bom, né? Eu gosto com carne moída. Com carne moída, igual a senhora fez aquele dia, né? Uma delícia. Eu tenho que fazer um pouco. Aproveitar. Gente, a minha mão tá muito sensível, porque, como ela falou, meu polegar já tá ardendo. Não sei o que tem o quiabo que tá começando a queimar, assim. Que
O polegar indicador tá ardendo, parece que passou pimenta. Tô aqui esfregando na minha roupa pra aliviar. E eu nem colhi nada, acho que eu colhi umas 15 pecinhas. Porque o certo é colher de luva, ele tem um pelinho. Deve ser por causa dessa penuginha que ele tem. E é espinhudinha. Quando eu era criança que eu colhia quiabo, eu não lembro o que queimava. Porque quando a gente é jovem, tudo é festa. Não que eu seja velha, né, gente? Mas... e a dona Nelly tá aqui, ó. Só o que atrapalha. Essa mulher é trabalhadeira, viu? Pensa numa mulher trabalhadeira, essa aqui, dona Nelly. Não tô puxando o saco, não, é porque é mesmo. É, né? Nossa, eu não me considero trabalhadeira. Faço o que eu posso, madame. Então, mas o que a senhora pode é... é o trabalho que a senhora faz. Poder ter um pé quebrado, tornozelo quebrado. O médico falou que nunca mais eu ia andar direito. Então... mas é só Deus, né? Só Deus mesmo. Deus na vida da gente. Deus e Deus. Somente Deus. Nossa, a senhora estaria aí hoje de muleta, cadeira de roda, qualquer coisa, mas... então, uma mulher ativa que nem a senhora, ficar assim nessa situação, misericórdia. Ah, eu preferia a morte. Pois é. Que nem diz os mineiros, essa mulher aqui é bichareda. São, com certeza. São mais fortes. Começar pela alimentação, né, dona Nelly? Ah, é. Alimentação é outra, né? Não come lanche, não come... não fica tomando refrigerante. Se bem que eu gosto de um lanche. Ah, mas não é... a senhora não come uma... não é uma coisa que a senhora come todo dia, não, que nem o povo da cidade, não, né? Uma vez por semana, assim... cada 15 dias. E a senhora já tem estrutura forte, né? É de família de estrutura forte, né? Ossuda. É. Ossuda mesmo. Luciano. Oi, Luciano, vem cá. Ele quer ficar brincando, ela. Ela quer ficar brincando. Você veio aqui fazer companhia? Daqui a pouco o cachorro chega e você vai ver. Aqueles ali não pegam também. Aqueles cachorros do peito. Aqui, vem. Que gracinha que ela é. O olho azulzinho. Eu tava vendo um pouco seu canal de noite, foi dormir.
Tava vendo, dona Neve? Até a parte do... Você tava cortando a carne lá, eu vi. Depois não vi mais. Aí dormiu. Para também. Fica demorando pra carregar, eu não tenho paciência. É, a senhora precisava colocar a internet boa aqui. Eu vou colocar. Já passou aí na estrada já. Ó. Já? Fibra ótica. Preciso arrumar pra instalar. Olha o gato, tá bem atrás de mim, quase eu piso nele, gente. Esse gato não sei não, né? É, na realidade, é uma gatinha. Ela é uma graça, gente. Mas ela tá bobeando aqui, porque aqui tem muito cachorro. E se ela ficar por aqui, ó, o cachorro vai abocanhar. Aí tô com meus dedos coçando e ardendo. Falei pra você, pode. Pode pôr a mão de jeito nenhum no quiabo. Até pra fazer ele tem que usar uma luvinha de cozinha. Olha lá, lá vem o Gabriel com o trator com os cachorros dele. Ó, se eles virem a gatinha. Ah, é uma bocada, tá? Deixa eu tentar pegar ela aqui. Vem cá, né? Ela foge de mim. Vem cá, vem. Nina, vem. Nina. Vem cá, Nina. Vem cá, Nina. Vem cá, vem. Vem cá, Nina, vem. Vem cá. Vem. Vou tentar ficar com você aqui. Segurar você, pra você não... Não ser comida. André não veio, não. Ah, eu vi alguém lá, do lado de cá. Ah, só se ela veio pra trás, porque ela tá grávida, né? No banco de trás. Não, quem tá do lado? Tem alguém do lado? Parece que não tem. Tem, eu vi alguém de máscara. Você tá gostando, será, Madalena, no sítio? Eu acho que sim, dona Nelly. Tão boa, né? É. Que foi? Sossegado. Ele é sossegado, né? Calmo, né? Olha de gente assim. Olha de gente que vai fazer o serviço que fica, sabe? Querendo acabar logo. Ele não faz. Que foi? Sossegadinho. Tem paciência, né? Tem muita paciência. Tá querendo ir pro chão, mas tô com medo de deixar você no chão. É melhor você ficar aqui no meu colo. Aqui, ó. Tá aqui no meu colo. Eu já tô com calor já com essa blusa. Cedo, vim até com blusa de lã. Tão frio que tava. Amanheceu geladinho, né? Não tem um lugar pra prender ela, né, dona Nelly? Só ela jogar lá dentro do quarto do Chico. Ela fica lá dormindo. Cara. Ah, é? Eu vou levá-la lá, então. Põe no buraco lá da porta dele. Ah. Daí ela fica lá dentro um pouco. Tá bom. É, depois eu vejo a quantidade que a senhora colheu aí. Que maravilha, gente. Agora, é quando você casa com uma mulher que ela tem os mesmos pensamentos, os mesmos desejos, as mesmas ambições e fica do seu lado. Quando não tem nada, ela fica do seu lado, como aconteceu com a Madalena. É, lutando ombro a ombro. Eu não tinha nem o que comer para comprar o que comer. Foi uma fase muito difícil. E ela não deixou a peteca cair, não.
fazia uma coisa aqui, fazia, inventava um negócio lá e criamos filho. É, então, e hoje a gente está usufruindo, né, hoje, daquilo hoje que a nós, gente plantou. Não, hoje nós somos, meu Deus do céu, sem comparação. Por isso que a gente tem esse desejo de sempre estar ajudando quem precisa. Porque nós passamos por fases difíceis. E também sempre tivemos ajuda, né, Madalena? Sim. Sempre, sempre nós colocamos um amigo na nossa vida. É, boas pessoas que nos ajudaram. Em todos os lugares onde nós moramos, que nós moramos em casa alugada também. E as pessoas sempre nos ajudavam, é, por conta das crianças, de nós mesmos. E a gente ajudava eles também em algumas coisas. Então a gente tem assim um passado muito, muito rico para contar. E, massinha bem feita. E hoje a gente está colhendo as bênçãos. Quer mexer um pouquinho? É, a Lívia tá dando uma de pedreira ali agora. Vou tomar água agora, então. Não deixa cair, tá? Ai, que pesado. Pesado, pega pouquinho. Ai. Deu uma água. O menino não deve quase água. Isso daqui que é pesado. Tomar, hein? O rindão. O empate já é. Ah, vamos ver. Joia, Lívia? Já, irmã. Então tá bom. Tá bom, Lívia? Na verdade... Gente, nem mostrei pra vocês nós lavando louça. Eu que tava lavando ali, viu? Ela tomou de mim. Ela, eu tava esfregando e ela enxaguando. Pode vir. Opa, coloquei o dedo na frente. Desculpa aí. Olha aqui, que maravilha, ó. Pra quem gosta de fazer a mão. Esse serviço aqui não dá certo, não. Mãozinha bem feitinha. É, aí esse serviço aqui não dá certo, não. Porque olha como é que fica, mano. Isso aqui tem que ser pra quem gosta da rosa mesmo. Quem gosta de mexer com panela de carvão.
deixar um pouquinho de... Cadê o bombrilzinho pra tirar o carvão? Seria bom eu ter esfregado esse fogão, viu? Por quê? Tá muito sujo? É, tá muito sujo. Eu vou deixar essa panela amolecendo, sujeira mais. Vou pôr isso na mesa lá, ela vai guardar pra lá. É, ela guarda. Aqui a gente fica puro carvão. Madame, vamos no carro um pouco. Você vai fazer mais o que agora? O que você vai fazer agora? Vou fazer o café. Tá. Pode ir, André. Pode se mexer. Passar um pouquinho. Nossa, um pouco de dor. Nossa, se não fosse as dor, não me incomodava. A dor mexia cansada. É, fica muito tempo em pé, né? Coisa aqui, o povo, muito povo sabe, outros não sabem, né? Gente, eu vou usar essa... É, da maneira, é verdade. Vou usar essa água aqui, que já tá quente. E vou colocar aqui. Vou descansar um pouco lá, Valeria. Tá bom, dona Nélia. Tá? Pode ficar à vontade. Sinta-se em casa. Tá. Agora tem que tratar dos suínos. Não tem tratado da hoje. Lavar essa
por fora, gente, porque por dentro é água. Eu não quero deixar cair sabão dentro. Vamos ver, né, se eu consigo. Gente, eu coloco o pó na água. Então aqui, deixa eu ver quantas colheres eu vou pôr. Uma, duas, bem generosas, três, quatro, cinco. Agora, vamos pra cá pra gente mostrar o café coando. Muito cuidado, porque aqui é muito alto e pode se queimar. Primeiro na xícara e vamos pôr aqui na garrafa. Ainda tem aqui, gente, por assim. Saiu meio chafé. Olha que lindo que ele tá aqui de chapelão. Tomando um café no bule. É, já tá tomando um cafezinho do bule. E aqui tá a xicrinha de café, olha aqui. Não sei se dá pra vocês verem, olha aqui. Tá embaçando. Mas olha aqui a xicrinha de café. Pra quem quer o cafezinho do bule.
Eu não tomo café, mas quem quiser, eu vou lá levar pro Cícero. Meu filho vai querer o cafezinho do bule, né? Vamos lá, gente. Vamos lá, ele deve estar... Opa. Espero que ele esteja acabando, né? E aí, Cícero, quer um cafezinho do bule? Olha aqui. Oi? Olha aqui. Olha que chique. Cafezinho do bule. Vê se tá bom. Tá bom, lógico. Tá pronto, vem agora. Falta limpar. Falta limpar. Fazer limpeza. Fazer essa parte aqui, ó. E lá em cima não vai dar um retoque? Tá. Lá em cima? Ali em cima? Não precisa. Vou terminar aqui, vou ter que trazer dois sargentos para prender duas tábuas aqui para fazer. Ah, é verdade. Então tá. Bom, então vou desligar agora, gente, que eu vou ajudar a limpar ali. E ele tá aqui, ó. Achei que você ia pintar só o teto. Não, eu vou aproveitar, já tá meio escuro, já vai ver, né? Ah! É, ele é muito trabalhador, gente. Não é porque eu tô na frente, não. É porque ele é mesmo. Viu? Ele é caprichoso. Fez um trabalho muito bom ali no quarto. Ele tá aproveitando a tinta, ó. E pintou já o teto. Tá até úmido ainda, ó. Demora um pouquinho pra puxar. Demora, né? Demora. E agora tá dando um retoque nas paredes. Aqui, ó. Você já fez desse lado? Já. Ó. Tá vendo? Vai ficar uma casa nova. Bom, né? Você já fazia isso, Gilson? Quando... Eu fazia, fazia. Em casa do meu pai, meu irmão. Era tudo eu que fazia. Ah, então você já tem uma certa experiência, já, né? Sim. Eu vejo que você não deixa nem pingar no chão. Tem que tomar cuidado. É o jeito. Tá pegando o jeito. Tem gente que faz uma lambuzeira, né? Ah, eu mesmo. Hã? Eu mesmo faço a lambuzeira. Eu já vi em casa aqui. Chão. Pinta mal o chão do que a parede. É, pinta. Cobra X pra pintar o cômodo e a parede é de graça. Eu digo, o chão é de graça. Já de graça. É. Deixa eu ali mostrar o serviço do Cícero. E aí? Estamos aqui na luta, Maria. Olhar bem essa parede, porque vai dar liga lá na massa, não. Ali tem um cano de água, tem que fazer uma massa ali. Joga esses pinos pra mim, Lívia. É, ele fura, cuidado, hein? Você já arrumou lá em cima? No teto? No teto não? Como chama lá? Você fala no telhado? Telhado? Não, telhado eu vou mais tarde. Eu vou terminar aqui primeiro, que tem, tinha muito buraco, eu abri mais, seria aqui que estava ruim. Tem que fazer uma massa bem feitinha aí. Não, não tem jeito de você ajudar, eu vou não. Não, não tem como você me ajudar. Não tem, Lívia. Existem coisas que não dá pra criança fazer. Ah, sabe o que eu me lembrei agora? Eu lembrei do Natureza Sobre Rodas. Não sei como eu lembrei deles agora. Um abraço pra vocês, viu, meus queridos? Ele faz também, sim. É, tipo também serviço, é um caprichoso também. É um bom menino, um bom rapaz. Viu, pessoal? Se inscreva no canal dele lá, entra lá. Desculpa, Natureza Sobre Rodas. Um casal que também tá batalhando pela vida, lutando pela vida. E o canal deles tá crescendo. Vamos ajudar a crescer mais rápido. Vamos dar uma força pra ele lá. Precisando de serviço de pedreiro deles.
Eles trabalham muito bem. E outra coisa, se tiver um sítio e precisar fazer uma casa, eles fazem a casa para vocês, vocês vê um pedaço de terra lá para eles, ah, sei lá, não sei nem quanto tá para fazer uma casa hoje, mas vamos supor que vai gastar 100 mil para fazer uma casa, um exemplo, eu não sei. Vem lá um pedaço de terra para eles, eles fazem negócio com vocês. Eu sei que já me falaram sobre isso aí já, eles fazem. Troca mão de obra. Esse é um casal que eu admiro muito, viu? Admiro muito mesmo, são muito esforçados. Eu tenho certeza, se eu chamasse ele para me ajudar aqui, ele viria. Ah, mas, vem. Eles são muito... São dessas pessoas raras que tem na terra ainda, viu? Eliseu e Lana, né, Eliseu? Aí, lembrei de você, meu amigo, tá vendo? É assim que é a vida. Cícero, a propósito, o almoço está pronto. Já? Esse trabalho é rápido, hein? Vou bater essa massa aqui. Aí, enquanto ela puxa, eu vou lá comer um pouco. Porque ela vai demorar um pouquinho, que tá muito grossa. Tá bom, então. Vou descer aqui, porque cansa.